Centro-Oeste Portal Canedo, agora com o secretário de Educação, Vitor Peloso, que vai falar um pouquinho para a gente sobre essa semana, né? Três inaugurações, três escolas novas à disposição aí da comunidade. Exatamente, a gente fica muito feliz de entregar, já começaram as aulas de 18, mas acontecendo essa semana as inaugurações oficiais. Não tem nenhum município no estado começando com a abertura de mais 5 mil novas vagas e com três escolas com padrão tão bom como foi feito aqui, padrão FNDE, com total acessibilidade, escolas modernas. E aí a gente entrega as escolas, com essas escolas cerca de 500 vagas para cada aluno e faz o dever do início do ano, mas ainda tem muito a se fazer esse ano pela educação do senador Canedo. Bem, mais por aí, né? Inclusive no Flow do IP você dizia lá no discurso que depois de julho vai ter mais três escolas sendo inauguradas, é isso? Exatamente, a gente conseguiu no ano passado, até o final do ano, terminar, né, a CEINFRA junto com a empresa, terminar essas três escolas. Nós temos mais duas que estão em obra, acredito que até o final do mês, que é a do Prado e a do Santa Edvige, né? A do Santa Edvige já retornou às obras, a do Prado vai retornar às obras, segundo a CEINFRA já negociou com a empresa e retorna nos próximos dias. E eu pedi para que o Cainan e a equipe da CEINFRA fosse até o residencial lá, o São Francisco, porque tem uma escola de gestões anteriores que ficou parada. Aí nessa escola a gente vê a forma de retomar a obra ali, aí nós teríamos três escolas, além de mais 10 reformas e duas reformas que já estão acontecendo com as ampliações de unidades. Vitor, fala pra gente aí sobre o transporte dos alunos, apesar que agora muitas escolas estão ficando mais próximas, né, com essas inaugurações, mas ainda tem a demanda do transporte escolar, como que tá isso? Então, com essas três escolas, né, essa aqui no Araci Amaral, a do Buriti ontem, e a de quarta-feira no Flor de Pê, a gente diminui, né, a pressão do transporte naquele local, mas não resolve o problema ainda. A gente tem que entregar mais essas escolas e a gente está organizando para a compra de novos ônibus, mas aquela questão das grandes filas, de pedido de matrícula de transporte da primeira semana, já foram todas resolvidas e a gente vai aumentar a quantidade de alunos transportados esse ano, porque a rede aumentou também a quantidade de alunos. Música.